Quer diversão? Se inscreva no nosso canal e ative o sininho. Não, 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 eu não! Consigo, não, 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 não Amandinha, o que tá acontecendo? Você tá chorando, minha filha? Tira a pepetinha da boca, tira. Mamãe, aconteceu uma coisa! O que que aconteceu, Amandinha? Fala pra mamãe. Eu johei que lá na escola que hoje todo tava rindo de mim. Mas por que, mandinha? Que elas estavam rindo de você. Você contou alguma piada? Não, mamãe! Ah, então você fez alguma coisa engraçada? Também bem, não, mamãe! Então o que aconteceu, Mandinha? Elas estavam rindo de mim porque meu cabelo é de plástico! Ah, Mandinha, de novo com isso? Senta aqui, minha mandinha, vem cá! Ah, mamãe! Meu cabelo é de plástico! Amandinha, olha só, todo mundo é diferente um dos outros Cada um é bonitinho do jeito que é Mamãe, eu queria balançar meu cabelo no vento assim tem... Chua, chua, chua Balançar muito meu cabelinho Eu já tenho cabelo de páscoa Amandinha, mas o cabelo também balança bonitinho. E eu queria ter piolho também. O quê, amandinha? Você queria o quê? Ter piolho. E cabelo de páscoa o piolho não gosta. Amandinha, ter piolho não é legal. É sinal que o seu cabelinho está sujo tem que cuidar. Ah, mamãe, vai ter o um cabelo de verdade até o piolho eu queria. Ah, Mandinha, o que, que a mamãe pode fazer? Você nasceu assim. Você tem cabelinho de plástico, mas é tão bonita quanto as suas irmãs. Mas eu acho que ela não chegou tão bonita quanto as coleguinhas dentro de cara. Peraí, meu aí, peraí, peraí. Aí. Tá, Mandinha, o que você vai fazer? Vai lá que Ei, achar? Ah! Poxa, aqui nesse cantinho, não te conheço! Então você não é minha criança! Pra ser minha criança, tem que se inscrever aqui no nosso canal. Corre aqui, então, se inscreve e já ativa o sininho pra você ver tudo de legal que a gente faz. Mas eu achei estou toda aqui, todas as crianchinhas lindas. Vocês acham, assim, por acaso, que eu sou bonita? Claro que acham, Amandinha. Eles acham você muito fofa. Mas eu tenho cabelo de Páscoa! Você de casa tem cabelo de Páscoa, tem? Acho que não, amandinha. Ah, mas eu queria ter cabelo de verdade. Eu queria ter piolho. Eu queria ter piolho. Ai, crianças! E agora o que, que eu faço, a minha mandinha queria tanto um cabelo de verdade. O que eu devo fazer? Hum, já tive uma ideia. Eu vou ver se eu acho alguma coisa aqui que sirva para minha mandinha. Deixa eu ver o que, que eu tenho aqui que pode servir para mandinha. Bem, isso aqui não vai servir, não vai fazer diferença. Deixa eu ver aqui embaixo. Hum. É, não tem nada aqui que vai servir, que a Mandinha vai gostar. Deixa eu ver nessa gavetinha. Aqui também não. Ai, meu Deus! Como é difícil ver uma filha chorando. As mamães sempre querem agradar as filhas! Olha só, agora que eu me lembrei que eu comprei esse lacinho e é mesmo para a Mandinha porque ele tem cabelo. Ai, a Mandinha vai adorar. O que, que vocês acham, crianças? Eu acho que eu vou colocar esse lacinho na Mandinha. Deixa eu ver o que mais eu tenho aqui. Hum, nada de bom aqui. Deixa eu ver na próxima. Ah, eu tenho esses cabelinhos também. São todos coloridos. A Mandinha vai gostar, mas como eu vou colocar isso no cabelo da Mandinha? Deixa eu pensar aqui. Hum, já sei. Eu vou colocar essa faixa aqui no cabelinho da Mandinha, porque ela vai me ajudar a segurar aquele outro cabelinho colorido na cabeça da Mandinha. Amandinha, a mamãe tem uma surpresa Já achei, mamãe Você pegou o piolho da minha amiguinha da escola E botou na minha cabeça Não, amandinha Fica calma, ó Um dia, quem sabe, você pode pegar piolho, amandinha Ah, que é lá, mamãe Quando eu tiver um cabelo de criança de verdade Você já tem um cabelo de criança de verdade, meu amor Mas a mamãe vai te ajudar hoje Ai, ah, então tá bom Mas primeiro você tem que escovar os dentinhos E tomar o seu café da manhã Tá bom, mamãe Vamos lá então. Primeiro vamos escovar os dentinhos. Você tá com um bafinho de bode, hein, Amandinha? Tá bom, mamãe? Pronto, vem cá. Fazinho. Assim. Vem cá. Escovando de cima. Ih, e, mamãe. Que foi, Amandinha? Eu, como que a gente vai resolver meu pobre? Mas você não trouxe uma caixa de piolho? Não, a mamãe não trouxe uma caixa de piolho não Mas a mamãe vai resolver o seu problema assim mesmo Ah, sim, eu gosto Prontinho Vem cá secar essa boquinha Pronto, mamãe, agora eu vou papar Vai sim, tomar seu café da manhã Olha aqui, Amandinha, senta aqui na mesinha Tá bom, mamãe, e vai ter papá, né? Olha só, Amandinha, hoje tem cereal da Shimmer and Shine ah, Que legal, mamãe, isso é de chocolate? É sim, Amandinha de chocolate. Mamãe vai colocar um pouco aqui no seu pratinho. Um pouco, não, mamãe, cá que que é muito. Calma, mandinha. E olha só, esse cereal da Shimmer and Shine vem com uma figurinha super fofinha. Olha só como é fofa. Vou deixar aqui e a mamãe vai abrir pra você, Amandinha. Tá, mamãe? E tá gostoso, né? Tá, Amandinha? Hum, o cheirinho tá muito bom, Amandinha. Ah, mamãe, eu imagino que tá uma delícia! E tá mesmo, Amandinha, você vai adorar esse cereal da Shimmer and Shine. Hum, cheirinho bom tá vindo aqui! Isso mesmo, Amandinha é bocão. Toma, Amandinha! Hum, que gostoso, mamãe, me dá Vou te dar, Amandinha. Calma, toma aqui. Outro. Hum, que delícia de chalear, mamãe. Eu adorei. Me dá mais um, mamãe. Já vou te dar mais um. Toma, mais um saindo. Hum, mamãe... Oi, Amandinha, fala. Eu tô com peça mesmo de ver você botando meus piolhos. Ai, Amandinha, a mamãe já falou que não vai botar piolho em você. Eu vou fazer outra coisa. Hum! Que cheiro que a mamãe vai apontar hoje. Eu só espero que não seja nenhuma marmota. Calma, Amandinha, não é nenhuma marmota. Vem cá, senta nessa cadeirinha aqui, que essa aqui é melhor para mamãe. Senta assim, viradinha. Mas mamãe, eu não posso ver nada! Não, amandinha, uma surpresa. Deixa eu pentear aqui seu cabelo. Hum, penteando meu cabelo de plástico, que nem pior do que, né, mamãe? <laughs> é sim, Amandinha. Olha. Esse aqui, criança, é a primeira coisa que eu vou colocar na Mandinha. Deixa eu ver, mamãe! Não pode, Amandinha, surpresa, calma! Mas mamãe chama a tirana, né? isso não tem nem cabelo! Calma, Amandinha, eu vou resolver o seu problema! Olha só, crianças, o problema da Mandinha sendo resolvido, será que vai ficar legal? Vamos lá, hein? Eu choquei que e achei bem que marmota acha que a mamãe tá apontando! Calma, Amandinha, você confia na mamãe? Confie, não, eu devo confiar. O que, que vocês acham, que acha? Ah, Mandinha, eu acho que as crianças pensam que você deve confiar na mamãe. Hum, checha. Ai, mamãe, eu fico desconfiada de confiar, sim. Quando é meu cabelo de plástico? Calma, Mandinha, você vai gostar da surpresa. Ah, então tá bom, mas eu quero ver se que vou gostar mesmo, hein? Vai, Amandinha, você vai adorar a surpresa, né, crianças? Eu acho que as crianças de casa estão até gostando da surpresa. Ah, mamãe, assim eu espero, né? Porque eu já não quero mais não ter piolho. Eu, todo mundo tem seus piolinhos na cabeça. Tem um piolinho, dois piolinhos, tem um piolinho, e um piolinho, eu não tenho nenhum. <laughs> Mas só a Amanda mesmo pra querer ter piolho, né, crianças? Você de casa, amiguinho, você não quer ter piolho, né? Porque piolho coça a cabeça e fica também com o cabelinho sujo. Calma, Amandinha, ainda falta o toque final. Mas vem cá, se vira aqui um pouquinho. Tá, mamãe? Eu só quero saber o que você tá apontando. Calma, Amandinha. Já, já você vai saber o que, que a mamãe tá aprontando. Tá bom, mamãe? Olha aqui, Amandinha, o que, que a mamãe tá aprontando. <laughs> mamãe, mas é cabelo de verdade. É sim, Amandinha. Tem mais cabelo na sua cabeça que a mamãe colocou. Oba, oba. Eu já posso ir pra escola pegar piolho. <risos> <risos> Amanda, só quer o cabelo pra pegar piolho? Não, mamãe. Também quero para abalanchar. Tá bom, então. Deixa a mamãe colocar aqui, ó, na sua florzinha. Olha aqui, Amandinha. Deixa eu ver, mamãe. Mamãe, como eu tenho cabelo! Gostou, minha Mandinha? Ai, não é pra me gambar, não, sabe? Mas agora eu tenho um monte de cabelo. Olha aí, ó. Chá, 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 chá. Mas pera um pouco, tá faltando uma coisa, um piolho. Ei, você de casa, você me impesta assim. Por acaso um piolinho? Que? Ah, você tá sem piolho no momento, né? O que, que eu vou fazer pra ter cabelo de verdade, cheio um neném de verdade? Eu tenho que arrumar os piolinhos. Já cheio, vou pedir pra minha irmã emprestado. <laughs> Oi, Lilo, tudo bem? Amantinha, o que aconteceu com o seu cabelo de plástico? Ai, ah, agora eu não tenho mais cabelo de plástico, tenho um cabelo de neném de verdade. Mas neném de verdade tem cabelo verde, rosa, lilás, amarelo, júlio e laranja? Eu sou um neném bem diferente, tenho um cabelo diferente. Ai, ah, então tá bom, Amantinha, mas o que você quer? Você é assim, por acaso? já vi que a Mandinha já vem com uma armota pro meu olhar. Vai querer meu papá. O que, que você quer, Mandinha? Você, achei por acaso, teria um piolho pra me emprestar? O quê? Um piolho? Pra que você quer um piolho, Mandinha? Pra eu ser neném de verdade com cabelo de verdade, eu tenho que pegar piolho. Ai, Mandinha, eu não tenho piolho, porque se eu tivesse, eu tava desempelada. A mamãe cuida do meu cabelinho pra não ter piolho. Você não sabe que a mamãe cuida do nosso cabelinho pra gente não ficar com o piolho? Hum, entendi, tá bom, então eu vou pedir o piolho pra outra pessoa, já que você é pondula. Agora vê se pode, que acha? Ei, primas, onde vocês estão? Eu não vejo ninguém. Oi, prima molanguinha, tá tudo bem com você? Tá sim, amandinha, com você. Comigo tá assim mais ou menos. Por quê? Porque você é enfeitada, feito uma árvore de Natal? Hum, que babado, hein? Não, prima, eu não tô enfeitada pra ver de Natal. A mamãe colocou cabelo em mim, agora eu não tenho mais cabelo de plástico. Ai, ah, entendi. Ô, oh, prima, que foi, A Amandinha? Já vem com marmota? Não, essa vez é tudo desconfiada. Você podia, assim, por acaso, me emprestar um piolho? Mas, prima, eu não tenho piolho. A minha mãe, moranguinho, cuida do meu cabelo. Ah, e agora que eu tô vendo também, Pima! Você também tem cabelo de plástico! Cabelo de plástico não pega piolho! Tchau, Vou pular com a outra pessoa! Yumi, <laughs> que bom te ver por aqui! Amandinha, você me vê por aqui todo dia. Você esqueceu que você é a minha irmã! Não, mas você podia me fazer um favor! Que favor, amandinha, eu não vou pra cozinha cozinhar pra você, eu não vou fazer papinha porque eu não cheio, eu já tô dando tchauzinho. Calma, Yumi, não é isso não, Yumi! E o que que é, amandinha? Agora que você quer apontar? Eu queria assim uma coisa, eu tô vendo assim que você é uma que tem muito cabelo, né, Yumi? É, eu tenho muito cabelo. Quando eu saí lá da caixa, já achei. Você tava chorando, cholando no shopping. Aí a mamãe foi lá, comprou você com cartão de crédito, né? É isso mesmo. E você já veio com muito cabelo. Isso, Amandinha, eu vim com muito cabelo. E você sabia, assim, que eu vim com cabelo de Páscoa? Cara, mãe, mas tô vendo agora que você tá com os cabelos muito cheirosos, né? Sim, a mamãe arrumou para mim. Mas só tenho uma coisa que a mamãe não arrumou. O quê, Amandinha? O pente? Não, foi um piolho! Piolho? Mas pra quê? você quer piolho, Amandinha? Só é que ancha neném de verdade quem já pegou piolho. E eu nunca peguei piolho, porque meu cabelo é lá de plástico. Ah, tá. E como é assim que eu posso te ajudar, Amandinha? Você podia me emprestar um piolho seu. Ah, mas Amandinha, é, eu não tenho piolho, não. E onde foram parar seus piolhos? Não, Amandinha, olha só, quando a gente pega piolho lá na escolinha ou de algum amiguinho, a mamãe cuida do nosso cabelo e a gente nem tem piolho mais. Ah, tem, então a mamãe já cuidou do seu cabelo também, tirou todos os piolhos, né? Isso mesmo, amandinha. Tá vendo aí, que como a sua vida é cruel? Eu consegui arrumar um cabelo de neném de verdade que a mamãe fez pra mim. Mas ninguém quer me pedir um piolho. Mas eu vou continuar populando piolho por aí? Mas, gente, não vai rapando fora do meu vestido, não é que like não, hein? Tem que dar like aqui. E um beijo! Até o próximo vídeo!